Bora, Apolo. Não quer nem carinho, né? Comendo feijãozinho aí. Fica todo exibido quando tem muita vaca. Ó, tem aquela lá, aquelas duas. Aquela lá. Não, isso aqui é um boi. Boi feio danado esse aqui. Mas tem essa vaca, aquela vaca lá e aquelas duas ali. E tem outras ali embaixo. Que é a namorada dele. É, Apolo?